E aí, tudo bem? Beleza? Estamos aqui de volta para fazer mais um vídeo. E dessa vez estou gravando mais um episódio de Space Engineers. E hoje, galera, a gente vai continuar aqui o nosso projeto de construção da base planetária. Cara, desculpa se esses episódios estão sendo umas enrolações, porque realmente o jogo do Space Engineers é um jogo mais parado na sua maior parte do tempo. Ele é um jogo que realmente vocês estão aqui. Então, galera, já vai deixando aquele like se você curte esse tipo de jogo, se você gosta. E vamos lá, né? E a gente aqui, a gente fica muito feliz pra gente estar aqui. E beleza, e muito honrado por ter vocês aqui, vocês aqui assistindo meus vídeos. Galera, todo mundo que assiste meus vídeos, aqueles que realmente são poucos, mas os que assistem realmente gostam do conteúdo e curtem o conteúdo, deixa o like, cara, não custa nada, é nem 5 minutinhos, você clica ali e já era, o like tá pronto. Só isso, cara, não precisa, é só isso que eu preciso, que vocês deixem um like para vocês mostrarem que vocês estão curtindo o jogo, porque senão eu vou acabar parando de fazer o Space Engineers, porque não dá para fazer um vídeo, não dá pra fazer vídeo sem que não tem views, ou pelo menos compartilha pra galera que vocês curtem, pros seus amigos que vocês gostam, que mostra o meu trabalho para eles, vê se eles gostem. Eu não sei se meu trabalho é bom, mas eu tento, pelo menos eu faço ele de carinho, de coração. Então, beleza. Aqui nos últimos episódios eu já fiz toda essa estrutura aqui toda. Eu acho que eu prometi para vocês que ia soldar durante a semana, mas galera, não tive tempo. Verdade que eu consegui soldar só a torre ali, e a gente precisa trazer energia para esse lugar. Então, a primeira parte que eu vou fazer, não vou nem mexer nesse pedaço aqui, vou mexer na parte da central elétrica ali, ó. Eu preciso fazer pelo menos um ou dois painéis solares ali para que eu consiga fazer. Deixa eu dar uma olhada se está tudo, se tem pelo menos uma bateria soldada. Não tem bateria, eu vou ter que soldar pelo menos uma bateria aqui para que a gente consiga trabalhar com esse negócio. Então vou ter que trazer ali, vou soldar a bateria pelo menos para a gente poder fazer, e um painel solar no mínimo, pelo menos para a gente poder conseguir trabalhar com o sistema aqui. E deixa eu pegar aqui um pouco de coisa, só não sei se eu tenho 120 células, eu preciso ver. Deixa eu ver se tem aqui, senão eu vou ter que trazer lá da base lá de cima. Não, tem sim. Então eu vou puxar aqui e vou colocar só 120 aqui, que é o que eu vou trazer. E vou soldar uma bateria só, não, um coube 120. Vamos ver aqui, motor não tem. Deixa eu verificar aqui pra mim ver o que precisa para fazer uma bateria. A bateria tá aqui, ó. Tem bateria aqui. 120 baterias, 25 computadores e componente de construção. Tem bateria aqui, eu acho que eu vou desmontar uma dessas aqui. Eu não sei se eu consigo pegar as células de energia. Não consigo, mas eu peguei uma das baterias daqui e as células de energia eu vou ter que ir buscando aos pouquinhos. Vou pegar o máximo de coisa que eu conseguir aqui. Pronto, já lotou meu inventário, vou ter que levar lá. Deixa eu ver se eu tô com... Ah, pronto, deixa eu ligar minha lanterna aqui, que o ambiente tá um pouquinho escuro. Tem que ir devagar pra gente não bater, porque essa roupa aqui tem mais torque do que a outra e eu
Eu acabei não tendo. Então, vou pegar uma bateria qualquer aqui, vamos soldar ela. Pronto. Tá faltando quantas. Não tá mostrando aqui. Mas tá faltando 53, tá faltando 70 baterias ainda, tem que pegar lá. Vamos ter que. Eu vou soldar essa parte de energia para a gente poder ter energia para começar a mover e carregar as baterias. E começando tendo energia, a gente consegue colocar iluminação ali para a gente poder trabalhar. Isso que eu vou jogar aqui e ela vai transformar. Acho que dá, já deu de novo. Vamos lá levar lá. Tem que ficar esperto com o nosso consumo de hidrogênio pra gente não espatacar, para não espatifar aqui no chão que nem uma batata velha. Agora a gente já tem. Tá, beleza, tá faltando. São 18 baterias. 18 baterias que tá faltando. Célula de energia, na verdade não é. São células de energia que eu preciso colocar elas são. Infelizmente a célula de energia é um dos únicos itens que não se pega de volta. Que é bem triste. 18, mas eu vou levar umas 20 porque eu acho que vai. Que eu acho que vai dar. Pronto. Vou colocar lá. E é um componente bem pesado, então. Beleza, a gente tem um pouquinho de energia. Ela tem bem pouquinho de energia, mas ela dá. Já dá para começar a trabalhar. E deixa eu colocar um painel, vou colocar um painel solar ali para ele começar a mover aqueles itens ali. Tem um painel solar aqui em cima, tem. Como eu não tô conseguindo usar para nada esse painel, eu vou desmontar ele e vou colocar lá para nossa. E vou soldar um deles para que a gente consiga trabalhar aqui. Pronto. Eu tenho um painel solar já soldado e o negócio aqui é colocar mais energia. Eu acho que já dá para colocar o. Acho que já dá para colocar o negócio para começar a rodar, a girar. E, deixa eu ver aqui. Ah, painel de controle. Como é que. O que eu coloco aqui para mim? Bloco de temporização. Configurar ações. Bloco programável. Correr. Tem que mexer aqui no bloco de temporização. Vou ver aqui. E colocar ele com atraso de 1 segundo. A 1 segundo. Bloco programar configurações. Thank you.
É claro que aqui vai ter que ter um, mexer uma parada ali em cima que eu esqueci. É, bateria. Bloco programado. Editar. Só espero que não, que dê certo. Galera, eu acho que eu vou trocar isso daqui por um outro item. Deixa eu colocar aqui vou colocar um server aqui. Vou colocar um server aqui pra gente. Colocar um server aqui, porque esse negócio aqui tá muito chato. Deixa eu colocar um servidor aqui pra mim. Vou colocar ele de um jeito aqui pra que a gente não. Vou colocar um servidor aqui, fica mais fácil. Eu queria usar todos os conteúdos do próprio Space Engineers, mas pelo jeito não tá dando certo. Vou precisar de tubo de aço pequeno. Eu vou ter que pegar ali. Deixa eu já pegar ali um tubo de aço pequeno. E vidro à prova de bala. Vidro à prova de balas. Eu acho que eu consigo aqui, ó. Alguns. Que agora eu consigo. Deixa eu colocar lá e vamos ver se vai dar certo. Bom, já tá o suficiente, já tá funcional. Depois eu termino de soldar o tá faltando uma tela aqui, mas não precisa dela agora. Eu vou colocar aqui. Vamos colocar aqui pra mim. A gente clica em editar, navega pela oficina. Vou colocar esse aqui, ok. Verificar código. Compilado com sucesso. Salvar isso aí e a gente coloca aqui Invar Solar No Group Solar Found. Então deixa eu pegar aqui que é Group Solar Rotors. Você tem que criar um grupo chamado Solar Rotors. Rotor. Deixa eu criar. Eu acho que agora já deu certo. Vamos ver se colocou. Ah, vamos ver. Pronto, agora sim. Tá dando certo. Só não vai funcionar agora por causa que o sol não tá disponível ainda, mas assim que o sol começar a ficar disponível, ele vai começar a girar aqui e alinhar esse painel solar ao sol. Pelo menos é isso que é pra fazer. Aí ele vai começar a carregar a bateria sozinho, entendeu? Aí eu só preciso terminar de construir os painéis, mas pelo menos tem um painel solar pra gente poder brincar ali. Eu só vou precisar ver o que precisa para soldar cada painel desse. Se já tiver o material. De célula solar. Eu vou ali em cima também. Vou aproveitar aqui. Soldar o máximo que der aqui. Pronto, vamos ver se eu consigo pegar mais. Célula solar são 5, 64 para cada uma. Fique esperto para não bater aí.
ver aqui. Aqui. Usar de quatro células solares. Esse cara aqui eu vou precisar de... Falta... Componente de construção e tubo de aço. De aço grande. Tubo de aço grande. Tem que ficar esperto aqui, que senão... Porque se o combustível... Para os tanques não acabarem. Opa! Cuidado para não bater. Tubo de aço grande... Componente de construção. Tá bom, vamos lá. Aí já com quatro painéis, eu acho que já dá pra gente começar pelo menos a carregar essas baterias aqui. Eu quero manter essa toda essa energia aqui carregada com o máximo de energia possível que o painel consiga gerar. Não é nem questão do... Vou aplicar tudo que eu puder de fazer aqui, manter já os componentes aqui no lugar. Você viu o que eu falei? Que isso tem, que essa roupa tem muito torque? Então, aí, aconteceu agora. A gente...
Bom, galera, é isso. Eu acho que foi muito, já ficou muito extenso o episódio. Ah, realmente, ó, já começou. Ele já começou. Isso quer dizer que o sol já está nascendo e ele começou. Já automaticamente ele já está. Bom, e automaticamente ele já está tentando se alinhar ao sol. Essa eu vou construir bem certinho. Ele já está começando a carregar alguma parte aqui. Eu só não sei de onde que está vindo, mas já está recebendo um pouquinho de energia. Umas balançadas meia louca aí, mas eu acho que ele tá funcionando. Eu tô colocando, eu vou fazer sempre de um lado pro outro para que ele consiga equilibrar sozinho. O controle do torque, as coisas é feito pelo script, então se ele der uma balançada aí, mas eu sempre vou colocar ele, eu sempre vou tentar fazer uma linha de cada vez, de cada painel, até completar ele inteiro, para não ficar muito pesado e não forçar o rotor, porque o rotor é um item que costuma quebrar muito fácil, entendeu? Então tem que ficar esperto com quanto a isso. Não, mas beleza, galera. Eu queria mostrar para vocês quando que acontece quando tivesse quando tá no sol, quando tá no sol pleno. Mas tá, parece que tá funcionando numa boa. Beleza? Então, se vocês gostaram do vídeo, deixe daquele gostei. Curte, compartilha, adiciona favoritos e não se esqueça de se inscrever no meu canal. Um abraço para vocês e fiquem com Deus. Sempre. Falou! Bom, galera, é isso. Eu acho que foi muito, já ficou muito extenso o episódio. Ah, realmente, ó, já começou. Ele já começou. Isso quer dizer que o sol já está nascendo e ele começou. Já automaticamente ele já está. Bom, e automaticamente ele já está tentando se alinhar ao sol. Essa eu vou construir bem certinho. Ele já está começando a carregar alguma parte aqui. Eu só não sei de onde que está vindo, mas já está recebendo um pouquinho de energia. Umas balançadas meia louca aí, mas eu acho que ele tá funcionando. Eu tô colocando, eu vou fazer sempre de um lado pro outro para que ele
para que ele consiga equilibrar sozinho. O controle do torque, as coisas é feito pelo script, então se ele der uma balançada aí, mas eu sempre vou colocar ele, eu sempre vou tentar fazer uma linha de cada vez, de cada painel, até ficar, até completar ele inteiro, para não ficar muito pesado e não forçar o rotor, porque o rotor é um item que costuma quebrar muito fácil, entendeu? Então tem que ficar esperto com quanto a isso. Não, mas beleza, galera. Eu queria mostrar para vocês quando que acontece quando tivesse, quando tá no sol, quando tá no sol pleno. Mas tá, parece que tá funcionando numa boa. Beleza? Então, se vocês gostaram do vídeo, deixe daquele gostei. Curte, compartilha, adiciona favoritos e não se esqueça de se inscrever no meu canal. Um abraço para vocês e fiquem com Deus. Sempre. Falou!